Idosa, assim. Suspeitando porque tava meio caído, assim. Susto. Tá, vamos lá, então. Boa noite, gente. Tudo bem com vocês? Deixa eu ver se meu microfone tá pegando. Não tá com uma cara que tá pegando. Tá pegando, mas não tá saindo na minha live. Deixa eu ver por quê. Ah, sim. Tava desconectado o. Qual o nome? O fone de ouvido. Como é que vocês estão, hein? Fiquei quieta um pouquinho. Eu tava tentando fazer tipo. Ai, que da hora. Eu tava tentando, tipo, fazer um vídeo mais relaxante, assim. Mas normalmente eu já fico bem quietinha, então. Não suspeitem ou fiquem preocupados quando eu ficar bem quieta. Normal. Ai, que lindo esse anel. Tô achando a textura da saia meio feia. Vou procurar outra. Eu fiquei uns dias sem trazer live, não foi? Me perdoe. Foi um período aí meio estranho. Não sei falar. Oi! Bem? Bem-vindo à live, véi. Bem contigo? Era pra ter começado a live bem antes. Só que eu tava jogando outro joguinho. Põe no meu relógio é meia-noite. 4 horas da manhã eu devia estar dormindo. Nossa, ou ela fica uma véia bem barangueira, uma véia bem chique. Que da hora, velho. Oxi. Vem com poste. Que eu ainda vou arrumar a cara dela. Preocupes, não. Aí quase que eu ponho errado aqui. Sou. Não tô achando uma roupa de véia. Ah, esse aqui é de véia, vou deixar. Não de véia, mas de senhora. Que anime você tá assistindo, véi? Meu pai. Obrigada, véi.
Tem que parar com essa mania de falar, véi. Parece mó desrespeito, né? Ah, sei. Eu sei esse anime. Não assisti ele, mas eu sei qual anime é. Ele parece muito com um mangazinho que eu tava lendo, velho. Não sei se é o meu. Quase a mesma base de história. Sei. Coitada, velho. Calma aí. Foi muito botox durante a vida. Olha lá, ó. Que linda. Vai ficar bonita. Tá com 90 anos com cara de novinha. Vamos lá. Tá os olhinhos. Saiu alguma atualização de joguinho da hora? No Roblox? Tô tão desanimadinha pra jogar. Apesar que tem o do One Piece lá pra jogar. Sem ser o Blox Fruits. Não lembro o nome mais. Acho... Não é um fruit, não. Uma coisa. Não sei. Não, eu acho que é um fruit. Você fica dando. Você fica de bananeira? Deixa eu ver aqui. Quero tirar todas as rugas da véia. Ai, que fofa. Ela tirou bastante, né? Eu queria saber se saiu o bagulho de raça lá. De pegar raça, porque eu até hoje eu não sei como faz. Tem que pegar código, né? Nossa. Nem fala. Os meus três primeiros códigos deram só humano, velho. Fiquei que nem doido. Desacreditada. Ah, velho, tá bonita, velho. Falou. Obrigadinha, tá? Sua presença me dá muita alegria. Volte sempre. Tem que ser um cabelo de véia. Apesar que isso aqui tá parecendo aquela moça lá que fez a Malévola. Falando em anime, tem um anime muito gostoso de assistir, véio, que tá saindo. Lançou na Netflix, mas tem em qualquer outra plataforma de anime. Que é. Eita. Eu esqueci o nome.
É Meu Casamento Feliz, o nome do anime. Mas tem em japonês, né? Acabei. Eu atachei alguma coisa. Mas é muito da hora, né? Nossa, precisa muita moça lá, né? Eu tô procurando algum cabelo de véia, mas não tô achando. Só se for amarradinho assim. Curtinho, assim. Olha, esse ficou bonito. Vou colocar uma maquiagem. Nossa, é muito gostoso o anime. É sobre uma menina que ela é mó maltratada dentro da casa dela. Aí ela é entregue pra casar com um caba lá que tem uns rumor dele, né? Que ele é mó ruim. Só que ele é mó da hora, sabe? Ah, e aí vai seguir a história, é muito gostoso. Publicou acho que 3 ou 4 episódios. É muito bonzinho. Acho que é o único anime que eu tô seguindo agora. Antes tinha o anime da Reliana. E do Yamada-kun. E de um menino lá apelão, que eu não lembro o nome. Nossa, qual que era o outro? Não lembro, velho. Acho que é só esses aí. Olha, gente, ela ficou uma véia mais da hora. Ai, gente, suspeito caído. Será que eu ponho uma legging nela? Não valeu a pena. Mas ficou bonita, gente, ó. Ah, ela tinha cabelo verde. Ah, mas tá bom assim. Oxi. Calma aí. Bora dar uma olhada, né? Talvez fique bonito o cabelo verde nela, hein? Ai, eu acho que esse daqui ficou engraçado. Vou deixar esse daqui, então. Acho que eu vou mudar um pouquinho a roupa dela, hein? Coloquei tudo em tons de rosa. Mas eu posso mudar pra verde pra ficar assim um pouco mais. Nossa. Esse aqui também. Nossa. Quase viu que não podia ver. Eu ia falar que eu tinha amado esse daqui, mas de cima supera. Nossa, gostei muito da estampa. Ai, gente, aqui dó. Não sei. Quero deixar aqui pronto isso daí, que tá muito bom. Eu mostro ela antes e eu depois dela. Ó, tá super baranga. Sem bunda, sem peito. Apesar que ela tava bem roqueira, hein? Ela tinha umas pintinhas no rosto. E agora.
gente pode tentar pegar, colocar umas pintinhas nela. Corpo. Ai, tem essa pessoa aqui, ó. Acho que não pega nela, né? Pega. Mas não dá muito pra ver, não. Tem isso aqui, ó. Ai, isso aqui é muito da hora. Deu a diferença no joelho dela, tá vendo? Ficou bonitinho. Ficou feio, não? Isso aqui é o quê? Um blush. Ah, pega em tudo ali. Curti, não. Ai. Bom, disfarça as linhas de expressão, ó. Quase que não dá pra ver. Mas dá pra ver, ó, que levinha, tá vendo? Gostei da hora. Eu gostei dela. De cropped, mas com a blusa. Nossa, gente, eu amo esses blusão grandão assim. Salvar as duas. Ai, eu não lembro. Ou coisa, deixa eu ver. Cadê aqui, ó? Gere Gere Gere. Pra escrever no chat pra mim. Eu não vou me lembrar como se escreve, então. Geregrius. Vamos lá colocar Geregrius. Colocar mais hashtags, né? Então, isso. Aí, ficaram na mesma pose, ó. Gente, ela ficou muito linda. Rejuvenesceu uns anos aí. Gorgeous. Gorgeous Burger. Ficou bom? Yeah. Essa vovó. Ai, me dá esse meu. Tá bom. Vamos pra... Qual é o nome? Pro jogo mesmo. Mó simulação. Tainá, Tainá. Tetos. Ai. Nossa, gente, não faz nem diferença a atualização dos tetos, porque não sei usar. Mas é bom que tenha, né? Porque eu assistia o MTC fazendo casinha e ele sempre reclamava que queria mudar.
Bom que as casinhas vão sair mais bonitinhas, talvez. Eu acho que a experiência de andar em primeira pessoa vai ficar melhorzinha. Me perdoem, eu tô com um pouquinho de sono. Vamos situar aqui a situação para vocês. Ai, eu acho que eu não cheguei a jogar nessa casinha, né? Com vocês, né? Aqui, ó. Casinha. Ó. Apresentar o lado de fora. Aqui a gente entra, tem um trepa-trepa para as crianças brincarem quando elas estiverem maior. Que tem uma mini garagem e um jardim. Eu amei esse jardim, ó, de cacto. Aqui, ó. Entrando aqui, ó. Você tem a casa principal. Tem a caixa de correio. Pra cá. Se encontra o bagulho de lavar roupa. Um saco de boxe. De pancada, né? Coloquei coisa de planta pra elas plantar. E também as crianças meio que saciam a necessidade de social conversando com as plantinhas. Então, tipo, veio da hora. Coloquei varal. Piscina. Uma pia. Uma churrasqueirinha. Que eu achei muito linda, gente. Eu achei muito linda. E a lixeirinha. Aí você entra. Opa! Tu entra aqui, é tudo plataforma. Vou ligar pra vocês verem. Que é a sala principal, ó. Tá tudo bem bonitinho, ó. Aí aqui tem umas plantinhas. Aqui é o nível mais alto, ó. Aqui tem um cantinho. Aqui tem a mesa. Inclusive, deixaram a comida lá de fora. Acho que eu já joguei com vocês aqui, né? Mas assim, ó. Aqui tá a cozinha. O bar. Uma mesa de jantar. Tem o Zé aspirador. Aqui tem um cesto de roupa. Tem outra mesa de jantar. Tem mais planta. Aqui tem o coisa de família, né? De quatro de avisos. Pra cá, ó, que tem as patinhas guiando. É um lavabo. Que tem aqui, ó. Qual o nome disso? Máquina de lavar e de secar. Aqui, ó, pra cá, a gente tem meio que um mini corredor. Aqui a gente tem brinquedos da Júlia. Mais brinquedinhos. Tem quase nada. Essa parte aqui é o quarto de casal, ó. Super bonitinho. Aqui tem uma coisa de luz. Tem uma televisão própria deles. Espelho e meio que um closet meio feio, mas assim, que eu tava sem ideia pra esse espaço de cá. E eu não queria colocar computador. Tem computador na casa, né? Ah, tem sim, tem sim. Aí aqui tem o. Qual o nome disso? Guarda-roupa. Aí aqui a gente entra, ó, pra um banheiro que é compartilhado com o quarto da Júlia. No quarto da Júlia, a gente tem o Zé, que é um hamster. Tem uma mesinha de desktop dela. Tem de desenhar. Tem a caminha dela. E tem aqui, ó, a luzinha também. Tem guarda-roupinha, cômoda. E a Júlia. Aqui a partinha do quarto dela, ó. Pra cá, a gente tem um escritório, ó. Escritório que todo mundo pode usar. E tem coisas de pintura. Tem um bagulho de mudar a decoração também.
Pra cá a gente tem o aspirador. E nessa porta, a gente entra no quarto das três meninas. É isso. Pra exemplificar. E tá uma bagunça, gente. Vê as meninas. Tu tá bem? Vem cá. Dá comida pra você daqui. A outra quer dormir também. Vai lá no berço. A Carla tá de boa, né? A neném quer dormir também. Põe a neném aqui. Tem outra neném que tá no chão. Tainá, vai comer alguma coisa, meu amor? É, ela quer comer de novo. Vamos pegar essa daqui, ó. O que que ela tem? Fome. Acordar a bichinha pra dar comida pra ela. Ah, vai lá. Traço leal de fazer correto. Amiga, vai lá dormir, vai. Larga a menina. Dormir. Ele não deu comida pra menina? Que imprestável. Nossa, a gente perde muita noção do tamanho das paredes, né? Isso aqui é parede média. Ela vai só precisar dormir, então. Já põe ela lá. Ele quer beijar alguém. Tá indo lá dormir. Põe a menina no berço. Ela dormiu. Que neném mais bonitinha. Vamos dormir então. Júlia. Tá acordada até agora? O que você tá fazendo, amor? Tá limpando a casa. Ela é muito responsável, né? Amor de criança. Vem, amiga, eu vou tomar um banho. Preciso dormir. Aniversário das meninas é amanhã, terça-feira, então tô animada já. Porque elas ficam um pouquinho mais independentes. Então fica melhor pra nós.
Ela dormiu um pouquinho. Ela caiu. Tente. Conta. Ela tá passando por uma fase. Não. Por favor, não. Odeio essas fases, gente. Júlia, vai dormir, mamãe. Seis da manhã, você acordada? Apesar que eu não tenho o que falar. Observar, se ouvir petisco, brincar, conversar, perguntar sobre o dia. Gente, essa menina tá comendo o quê? Bala? Vai, Jô, chama o neném. Que bonitinho. Oi, meu gente, que bonitinho. Aí eu vou acompanhar a Ju na primeira dia de aula dela. Mas ela tá toda cagada, né? Coitada. Para um redor minúsculo, um pouquinho de brincadeira rende muito. Que criaturinha boba. Estou vendo você se escondendo no túnel. Brincadeira de criança. Júlia, dominada por uma crise aguda de fofura depois de ver sua criatura saltitando do seu habitat. Carla aprendeu a acenar. Aí vamos, gente. Eu tô com um pouco de medo pra falar pra vocês. Esse novo mod do Go to School, ele tá bem aprimorado pra expansão do ensino médio. O que acontece? Não tem mais do ensino médio. O ensino médio é próprio da expansão, para quem tem. E o mod, ele meio que, assim, ele se concentra todo no fundamental. Então, vamos lá. Eu não sei se vai ser como. Eu não sei se vai ser como no do ensino médio, que você pode ir com todo mundo, ou sei lá. Cristina. Ai, que linda ela. Ai, gente, que vergonha de mostrar essa escola que eu construí pra vocês. Ó, eu não decorei todos os espaços, mas ó, já dá pra ver que é bastante coisa que tem. Aqui entra, a gente tem joguinho de basquete. Aí entra aqui, tipo uma recepção. Aí entra pra cá, você vai meio que pra salas, ó. Sala de brincadeira, música, sala de aula, sala de ciências, PCs e biblioteca. Pra cá tem brincadeiras, tem os troféus. Assim, ó, tem banheiro, gente, ó. Meninas e meninos. Aqui, ó, sala da diretora. Tem galinheiro. Vai brincar, tem uma bola de futebol. E aqui, ó, é o salão do recreio. Aqui é mais uma sala de aula. Lá em cima tem coisa de meditação, tem tipo um auditório.
Tem salão de artes. Tem plantinha, ping-pong, telescópio, telescópio, brincadeira, brincadeira. Isso. Vamos lá, então. O que é que a gente tem que fazer? Socializar. Vamos conversar com essa menina aqui, ó. Ela é banguelinha, gente, na foto. Tá bem baseado na coisa do ensino médio, gente, ó. A tradução tá meio estranha. Vou ter que procurar outra tradução. Porque eu acho que tá traduzindo até a última versão. Vamos. Apresentação engraçada. Nível 10 social. Por causa do. Em casa, né? Que ela conversa bastante. Como que faz? Ah, sim. Vai lá. Fiz direitinho, então. Ai, ela sentou na cor azul, gente. Que bonitinha. Eu vou desligar um pouco o som. Porque eu acho que ele que tá me dando muito sono. Where's the professor? O professor foi pra lá, gente. Os alunos tudo aqui, o professor ali. Não tem vergonha, não, véi. O que é pra gente fazer? Ah, só esperar. Socializar, então. Piadas. Reclamar do frio. Vamos prestar. Ela já tem amiguinhas, né? Isso é bom. Lunch. Lunch é o almoço, né? Nossa, ela tá lascada, gente. Vai lá comer alguma coisa, amor. Uma coisa que eu posso pôr aqui em cima pra preencher é tipo um dormitório pra eles, né? Que era pra tipo. Pra tipo eles descansarem mesmo. Comer alguma coisa. Ela não tá conseguindo pedir? Almoço do pessoal novato, vamos lá. A moça limpando aqui. Depois chuveiro nos banheiros também.
Então, se ela tiver suja, já pode, né? Dá usadinha no banheiro. Ai, que bonitinho, gente, ó. Pena que ela pegou agora, mas é um monte de coisinha. Feito por quem? Tomando ar? Tirar uma print aqui pra mandar no grupo das formigas. Como um pouquinho, amiga. Vamos lá, usa o banheiro. Que isso? Tem interditado aqui? Tanto faz, né? Tá, ela tá precisando dormir um pouquinho. Eita, que susto, gente. Ele é alguma coisa, vai. Nossa, aqui embaixo a gente tinha as meninas tudo focando. Oi, neném. A gente pode conversar? Nossa, ela tá desconfortável, gente, bichinha. Estudar o quê? Handiness. Nem sei o que é. Handiness. Apesar que tá tudo bagunçado. Ah, mecânica. Observar o céu. Hoje eu. Não vai dar pra ela fazer nada. Será que a moça do almoço ainda tá aqui? Vou comer, ó. Ela comer alguma coisa. Como foi o fim do dia? Entregou bons trabalhos. Parabéns. Aqui, ó. Que bonitinho, gente, ó. É um cupcake, né? Ou sei lá o que é. A gente pode passar o tempinho aqui na escola, a gente pode ir direto pra casa. Eu vou direto pra casa. Você quer que eu possa entrar no modo construção? Que dor nas costas. Vamos lá, então. Olha, a máquina de venda de lanche. A gente pode colocar. A gente pode pôr aqui, ó. Caso eles não queiram comer comida da escola, né? Tem gente que não gosta. Azul. Tô. Veja a mesmíssima coisa, né? A mesmíssima coisa em toda. Parafernália.
Nossa, eu não sei se eu vou fazer essa escola para ensino médio também. Mas que ela é bonita, é. É bonita, é bonita. Ai, Sailor Moon, ó. Por também. Tem outras cores? Ai, tem outros bichos, ó. Foi. Leão, jogos e cantoria. Pronto. Não tinha aparecido esses itens antes pra mim, hein? Olha, peraí. Prefiro esses mesmo. Tem a carteira. Ô, sacanagem, velho. Eu tava procurando na hora e não tinha achado. A gente pode pôr aqui, ó. Pronto, eles mudam. Gente, é isso, computador. Nossa, nunca mexi. Dá pra pôr o um mosaico também, ó. A gente pode pôr aqui, ó. Bonitinho. Deixa assim. Vamos pra casa, né? Vai lá, Ju. Nossa, que sono que eu tô. Tô com leve desconforto. Vai lá, amiga. Eu nem sei que cidade é essa, mas não lembro onde eu construí a casa. Ah, sim, aqui é em Brindletowe. Vamos, amiga, para casa. Não, você é louco. Oxi. Amiga, onde é que tu mora? Aí parece a Pereba, gente, ó. Mila, adulta. Ah, um gato, gente, ó. Será? Amiga, pra casa, casa, casa. Tu tem casa. Esse será saiu como se fosse um ratinho. Foi engraçado. Acho que ela ficou com medo. Miga, pra casa. Só casa. Ela tem medo do escuro, então acho que ela tinha ficado com medo, mas. Nossa. Que raiva. Que choro. Beleza, vamos dormir. Já tá o caos, então, ó.
dormir. As nenéns, meu pai, as meninas estão morrendo. Vocês estão fazendo o quê, gente? Ah, gente, sério, me mata do coração. Da mamadeira. Amorinha, o que que você tá fazendo? Que não tá cuidando dessas crianças, gente. Dois adultos cuidando das crianças. Vamos cuidar da Carla, gente. Meu Deus, a Carla morrendo. Esse vagabundo pega ela, gente. Alimenta a menina. Deixa eu comer pra menina. Pronto, olha. Nossa. Alívio. Eu tenho que trocar a fraldinha dela, né? Vou lá usar o banheirinho. Ela pra comer também. A fralda. Fazer um Z mesmo, hein? Eita. Depois a Carla vai querer o quê? Só brincar. A outra quer atenção. Eu vou fazer o bolinho de aniversário das meninas já. Vim no fogão, né?
A gente já tem nível 10. Tá, vamos lá então. Tem. Ai, esse azul é muito fofinho. Tô com saudade dos meus mods. Jogar no chão, não. A outra aqui é o quê? Dorme então, velho. Cadê? Ah, fica aí. Sério. Vai lá continuar o bolo, rapaz. Tem espaço? Claro que tem. Será que tem alguma coisa aqui dentro? Não consegue vir até aqui, né? Tá, eu vou liberar mais uma bancada pra lá então. Vou pôr isso aqui pra cá. Vamos ver se ela consegue agora. Ah, pegou. Ela tava sem bancada. Gente, olha o braço dela bugado. Que foi, minha linda? Tem uns bolinhos de casamento, gente, ó. Acho que eu vou fazer um. Tem esse aqui também, ó. Bolinho de casamento. Vou fazer esse aqui, ó. 200 conto? Nossa, que caro. Ai, que dor. Meia de casamento, né? Então, by myself, don't wanna live anymore.
Ai, que fofinho. Terminou, será? Ai, gente, olha. Eu ia falar que tinha que confeitar primeiro. Oxi. O que aconteceu com o bolo? Eia! Daquilo virou isso? Vou colocar um enfeite. Gente, não tem como pôr. Nossa, senti orgulho também. Tem aplicação. Nossa, ignorância. Vamos lá, dá um pedacinho de bolo pro Ash. Ai, que lindo, o bolo ficou. Vamos lá dar o bolo pro Ash. Oi. Cortejar. Cortejar ele. Ele foi pegar o bolo também. A neném. Guardando na geladeira, a gente tem bolo por uns dias aí. Guarda isso aqui. Que ele deu pra ela? Ai, gente, que fofinha. Vamos fazer o aniversário com aquele bolinho mesmo, né? Simples, mas bonitinho. Ai, Estelar não, amiga. Tá, já é hoje mesmo aniversário, né? Aqui é o aniversário das meninas. Esse não é um eventinho. Festinha de aniversário. Com
convidados vão ser a gente, Rebeca, parentes, Laila, Moranguinho, a Tainá. Convidar essa mulher, babá, outro babá. Provedor não precisa. Mixólogo, eu vou tratar um. Entretenedor, a gente não tem. Pronto. Você na nossa casa mesmo. PC agora. Isso aqui, né, gente? O que que tá faltando? Ah, gente, ó. Vamos só soprar as velhinhas. Tirar a gente de folga. Vamos ajudar a soprar as velhinhas. Estelar é a mais velha. Ai, que lindo o vestido dela. Nossa, a Carla tá muito brava. Por quê? Traída? Carla não gostou da comida. Que traição. Coitadinha. Oi, que bonitinha, gente. Que bonitinha. Tirar a fotinha dela. Estelar cresceu. Estelar ganhou um traço extra. Veja todos os painéis extras. Todos os traços extras desta criança no painel de simologia. Nível 2 de comunicação e pensamento. Estelar é encantadora. Ela é agitada. Então, vou colocar incansável. Gente, esse cabelo curto. Moranguinho. Moranguinho? Ah, sim. Acrescentar velhinha de aniversário. Não pega o bolo. Não, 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 vem cá. Não, se alguém pegar bolo, eu vou ficar brava. Vem cá, amiga. Larga, ó. Vem cá, vem cá, vem cá, ó. Vem pôr aqui, ó, você então. Sim, vem cá. Um dos dois põe uma coisa aqui. Foi. Uma ditaça para as velas, a Carla. Olá, Carla. Oi. Oi, gente, elas são tão bonitinhas. Carla, Carla, calma. Carla. Carla independente. Laila mandou presente.
Que bonitinha, gente, elas. Todo mundo com a roupinha. Moreninho, Elliot. Lila. Gisele. Alta morrendo lá. Meu pai tá mais não. Calma. Amamentar, bichinha. Contar piadas. Cadê tu? Vou contar piada pro sogrão. Deus que pariu. A piada sobre mamaco. Homem mamaco, correndo atrás de mim. É, ele ficou muito fofinho nessa roupa, né? Nossa, já tá com fome, menina. Oxe, onde é a Estelar foi, gente? Lá ele. Deixa eu pegar a Kyla pra fazer um experimento. Eu não sei se ela consegue subir ali. Será que ela consegue subir? Oi, ela consegue. Que bonitinha, gente. Tem outra morrendo. Gente, essa menina vai ser tomada. Deixa eu transportar ela pra cá. Ah, ela tem probleminha no ouvido, será? E tu, mítico. Sou. Todo mundo embora. O microfone tá bugando, hein, velho. A outra morrendo também, ó. Vamos editar tudo aqui na casa, né? Acabei de lembrar que eu não salvei. Estelar. Estelar. Tá, Estelar, meu amorzinho. Tem visualzinho de estilo. Ela é da cor branca, gente. Então a gente tem que pôr roupinhas da mesma cor. Que é da geração. Tá, vai ser difícil achar alguma coisa totalmente. Então, procurar. Com calma.
colocar minha musiquinha de volta. Oi. Mas é mais de festinha, né? Ai, que fofinha que ela tá, gente. Vamos mudar o cabelo também. Tem cabelinhos novos. Que bonitinho. A gente pode pôr esse aqui. Oi, gente, que bonitinho. Só que não tem da cor. Vai ter. Esse aqui tem. Esse eu não curti. Olha, esse ficou muito lindo. Vai ser esse mesmo. De detalhes de pele, o que que ela tem? Cílios. Meio óbvio, mas. Bonitinho. Aí, curti esse daqui. Eu vou ver se tem alguns cílios melhorzinho. Tá bonitinho. Tem nenhuma. Tem de cabelo que fica boa, não? Essa ficou bem boa. Eu curti essa daqui. Ficou meio caricato, né? Qual a diferença de um pro outro? Aí, ó. Mesma coisa. Tá. Estelar. Pode pôr isso aqui. Não pegou nela.
Eu vou deixar porque ela tava antes, né? Então. Tem problema, não. Aí ela ficou muito fofinha. Agora é formal, que vai ser a mesma coisa. Outro. De dormir, que vai ter o gatinho, com certeza. E eu vou tirar o coisinho que ela vai dormir. E oi, será? Oi, de gatinho, que bonitinho. Vou colocar o coisa de ouvido aqui também. De festa, não, a gente não vai ver muito, não. Traz demais. Tem uns coloridos muito fofinhos. Ai, eu amei esse daqui. Que dó. Deixa eu ver se tem branco. De colinho, gente, que bonitinho. Neném. Ai, eu amei esse daí. Mas eu acho que eu vou pôr na outra, menina. Ai, que bonitinho. Eu vou deixar o dos dálmatas e eu vou trocar as cores. Colocar um jeans. Eu gostei do dálmata. Cadê a roupinha? Pena que não tem toda branca, né? Tem arco-íris. Um chapéuzinho, gostei de chapéu. Oi, que bonitinho. Agora de frio. Sei que temos opções bonitas. Faz tempo que eu não uso esse último. Ele é tão lindinho, gente. Pronto, essa é a Estelar. Que tá muito bonitinha. E agora a gente vai pra Carla. Carla, Carla, que sobrancelhão. Oi, gente, ela veio com o cabelinho tão bonitinho. Nossa, parecendo alguma mulher de época, gente. Trocar o cabelo da bichinha. Nesse telar a gente usa o que cabelo? Ai, gente, pode usar isso aqui, ó, que eu achei tão lindo na Estelar. Mas não tinha cor. Por as mesmas skins.
Acho que não era esse cílio, não. Calma. Ah, mas tá bonito. Aí a gente põe um blush. Aí ela ficou muito fofa. Gente, que isso? Deixar o cabelinho dela. Vamos pôr os coisinha. Ai, eu amei esse daqui. Vamos pôr mais um look. Ai, que bonitinha. De dormir pôr esse. De festa põe esse. Da Carla é super mais facinho, né? Achei azul. Ai, gostei desse. Ai, gente, ela ficou muito fofinha. Que bonitinha. Colocar mais um lookzinho na bichinha, né? Tá ótimo. O traje de dormir tem esse bagulho aqui, ó, que eu achei bem bonitinho. Prontinho. Uma hora e meia de live. Dá pra ir dormir. No caso, eu ir dormir. Doze, 18 da madrugada. Nossa, gente, que esse no meu microfone. Vamos tirar os piercing. No caso, eu acho que eu vou deixar o berço aqui, ó. E aqui eu vou colocar o. Ai, que fofo. Eu vou procurar pra ver se tem algum frame de pé de cama aqui. Aqui, ó. É uma em cima e uma embaixo, é isso? Eu não me lembro. Pensei que isso aqui é fofinho, bem. Assim.
Eu vou excluir isso daqui. Vou colocar aqui, ó. Aí, escolhinha da cama aqui. Simples aqui. Ai, que bonitinho. Por isso aqui mesmo. Pensei que ficou uma sombrinha. Ai, de pinguim, gente. Olha, de pinguim. Tá na melhor das camas, mas assim. Ai. Retiro o que eu disse. Calma aí. Ai, eu gostei do pinguim. Tem a zebrinha também. Vai ficar de pinguim, mano. Colocar mais brinquedinhos, né? A decoração não vai ficar da hora, não. Vou colocar aqui, ó. Uma mesinha bem bonitinha. Pronto, vamos deixar assim. Tá lá a melhor decoração do mundo, mas. Não sei. Bem sem criatividade agora. Ai, do dinossauro. Do dinossauro eu gosto. Por aqui, não gostei desse bug da cama aqui, ó. Que
Bonitinha, gente. Ou pode ser três ovelhinhas também. Nossa, tá ficando besta mesmo. Where are my feelings? No longer feel things. I'm lost inside. Tá, vamos lá então. É no pai que o inimigo cai. Meu pai, ela tá muito ruim. Amiga, salvar o jogo, né? Confio em mim mesmo. Ela vem cá usar o banheiro. Ela vai ter pelo menos um momento de paz agora. A não ser por isso aqui, ó. Ela comer alguma coisa? Tu já foi ao banheiro, dormiu? Pô, na geladeira. Eu tenho que ensinar elas a usar outro anime também. Não dá comida pra esse bicho, não, fia.
Chata pra comer. Ela é exigente. Oxe, o babá foi embora. Vagabundo. Vou dormir sozinha. A outra tá com fome. Tá todo mundo com fome nessa casa. Vou pegar aqui, ó. Colocar. Tá estragado. Não. Acho que dá pra chamar todo mundo, né? A outra aqui morrendo. Gente, eu vou embora. Que dor. Valeu a todo mundo. Fiquem com Deus. Adiós.